vim aqui no canal, tava com uma saudade de gravar assim para vocês. Como eu não arrumei meu celular ainda, eu sei, é uma vergonha, eu não arrumei ele ainda. Aí eu fico meio desanimada, porque o som às vezes não fica muito bom e tudo mais. Eu fico esperando o celular do meu marido mais a fim de semana, que ele tá mais tempo em casa. Eu não gravo, mas hoje eu resolvi, já dei uma cuidadinha de mim, lavei esse cabelo, acabei de secar. Sequei quase tudo, vai, deixei ele um pouquinho úmido ainda. Passei um olhinho nas pontas e eu preciso muito cortar, porque olha só, tá enorme, tá sem corte. Eu tô tipo, ai meu Deus, agoniada. Cortar e pintar, mas eu vou deixar desbotar bem pra depois eu trocar a cor. E enfim, é isso, né? Vou passar o meu hidratante labial. Eu comprei esse recentemente, porque, gente, esses dias eu fiquei resfriada. Eu tava respirando pela boca por causa do frio. Chegou a sangrar a minha boca. Horrível. Já tá de tardezinha, já é uma quarta-feira, já tá de tardezinha. Eu acabei de colocar pano de prato pra lavar. Eu ia lavar na mão, mas eu falei assim: ah, bota lá naquele ciclo rápido da máquina. Ele já sai mais sequinho e tal. Gente, as duas. Então, tô lavando o pano de prato, vou colocar roupa branca de molho e vou fazer uma coisinha pra comer, porque eu tô com fome. E é isso, bora ficar um pouquinho comigo. Essa massa aqui tava na geladeira, é de rosquinha frita. Tem receita aqui, vou deixar aqui no bloco de informações para vocês. Eu das outras vezes eu guardei a rosquinha já pronta com o papel filme, plástico filme. Dessa vez eu guardei a massa, então agora é só eu tirar, amassar um pouquinho e moldar as minhas rosquinhas para poder comer. Ela tá escura porque eu fiz com um pouco de trigo integral, né? Misturei o trigo integral, aí ela ficou escura, ó. Acho que eu precisava de um pouquinho de trigo, porque ela tá meio grudentinha. Mas agora é só amassar de novo e já fazer as rosquinhas. Ó, fiz aqui as rosquinhas. O gosto fica igual, gente, tá? Mas eu acho que é melhor você já guardar ela já pronta, já feita. Porque ela ficou meio quebradiça. Teve uma até que quebrou na hora que eu fui fazer, ó. Por causa da massa. Ficou meio ruim de trabalhar com a massa depois de guardada na geladeira, tá? Você pode fazer receita, guardar de um dia para o outro, mas aí você já guarda ela já pronta. Faz a rosquinha, coloca numa forma, põe o plástico filme bem grudadinho nela. Você tem que grudar o plástico filme na rosquinha, tá? E aí depois você pode fazer várias camadas e deixa na geladeira, no outro dia é só fritar. Fica uma maravilha. Aqui tem um pouquinho de açúcar com canela para eu poder passar a minha rosquinha no açúcar e na canela e comer, que fica uma delícia. Agora eu vou tomar meu café. Tô aqui assistindo, acho que é documentário, não sei, acho que é documentário na Netflix sobre investigações criminais de crimes assim que marcaram, né, no Brasil. Por exemplo, tipo Maníaco do Parque, sabe esses negócios assim que todo mundo ficou sabendo? Então, aí eu gosto de assistir esse tipo de coisa, né? Vai entender. Estou assistindo, estou na temporada 3 já. Enquanto isso, eu vou fazer um café. Um café não, um chocolate, né? Acabei de limpar ali, ó, com a cápsula de limpeza. E aí eu coloquei, aqui teve umas mudanças, vocês viram? Em vez do torrão, tá o açúcar normal. E aqui tá só café e aqui só bebida, tipo, cappuccino, chocolate e tal. Coloquei aqui um pouquinho de Nutella, ó. Ai, ai, ai. E vou passar o chocolate normal, mas o chocolate caramelo também é muito gostoso. E eu acabei, gente, nem mostrando, né? Mas, já cheguei, essas cápsulas são as cápsulas, a maioria, né? Opa! São as cápsulas que vieram da promoção, né? Que eu comprava lá e ganhava, lembra? Quando eu comprei a máquina. Ai, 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 ai. A mão esquerda é difícil. Quando eu comprei a máquina, eu ganhava 100 cápsulas, né? Que eram 10 caixas. E já chegou, eu filmei quando chegou. Então fiquem aí, vejam todas as caixinhas que vieram pra mim. Gente, chegaram meus cafés que eu ganhei na promoção da Três Corações. Quando comprava a cafeteira, você ganhava R$ 150 em cápsulas, que eu fui ver, são 100 cápsulas, né? 10 caixinhas de café.
Eu tava até ansiosíssima, chegou muito rápido. Eu vi gente falando que demorou para chegar, que tinha até 60 dias úteis depois de cadastrado para chegar. Mas eu achei que chegou super rápido. Foi assim, postaram numa, eu cadastrei, eu acho que numa terça, numa sexta-feira e chegou na eu cadastrei numa sexta e chegou agora quarta-feira, foi muito rápido. Hoje é dia dos namorados, então olha pra vocês verem. Não foi presente do meu marido, eu ganhei, mas é como se fosse um presente. Chegou bem dia dos namorados. Veio aqui esse folheto, né? É, bem-vindo ao clube, dando desconto e tal. E aqui, ó, tá falando: experimente o cappuccino italiano 3, preparado com uma cápsula de latte e outra de expresso. Legal, não sabia. Porque o cappuccino que deles eu não gostei. Mas não tem a cápsula de latte, só para informar. Vou ter que comprar, porque essa é limitada. Vamos ver o que que veio, ó. Veio aqui a cápsula de café com leite, que eu gostei bastante. Meu esposo não gostou, eu gostei bastante. Mas eu vou fazer um vídeo para vocês ainda falando das cápsulas, né? Agora eu tenho mais cápsula para experimentar. Veio um expresso supremo, ó. Esse daqui é a intensidade 3. Tô louca para experimentar. Veio o cappuccino, que eu já tenho aqui, mas eu não gostei muito, mas enfim, veio mais um, porque ele tem muito gosto de canela. O expresso vibrante, que foi o primeiro que eu tomei, e aí depois a minha mãe me deu um expresso vibrante de novo, que eu ainda tenho, e agora mais uma. Veio um nessa safra especial, achei bem legal, ó, Piatã Chapada Diamantina, ó, expresso de intensidade 4, 100% arábica, bem legal, gostei disso. E aí, ó, deixa eu mostrar os de baixo. Aqui veio o chai latte, que eu sinceramente não tô nem a fim de experimentar, mas tudo bem. Aqui veio, que eu fiquei muito feliz, veio o café filtrado clássico, ó. Gostei muito disso. Veio aqui também um expresso ameno, que eu também gostei muito, que eu queria muito tomar. Eu não vou falar das outras cápsulas que eu já tomei, porque eu falei, eu vou fazer um vídeo só de cápsula. Veio aqui o café filtrado gourmet, que eu também estava bem ansiosa para testar. E por último, veio mais uma de café com leite. Então, de café com leite foram duas unidades, ó. Amei. Então, como eu falei para vocês, dois café com leite. Aí, de expresso, veio um, dois, três, quatro expressos. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro expressos. Dois café filtrado. O cappuccino, dois café com leite e o chai latte. Tá bom, eu vi gente que recebeu bastante coisa parecida, o meu veio até que bem variado. Amei. Gente, que loucura, não falei com vocês hoje ainda, já estamos no outro dia, quinta-feira. E nossa, agora que eu consegui parar, já são 4 horas da tarde ou mais até, se eu não tô enganada. E gente, minha planta, ela tá toda morrida, eu preciso cortar essas folhas. Enfim. Vou tomar meu café agora, que eu passei só agora, ó, tá uma bagunça ainda. Só agora que eu vou tomar meu café. É, na hora do almoço, ontem, quando eu comecei a gravar o vlog pra vocês. Ai, será que eu vou conseguir abrir? Ai, abri. E quando eu comecei a gravar o vlog, a Pandora tava mexendo com abelha. Aí eu vi, fui lá e Pandora, não sei o que. Tirei, graças a Deus, o condicionado. Hoje, na hora do almoço, meu marido viu a minha bonitinha mexendo com abelha de novo. Só que dessa vez a abelha picou ela de novo. Quem acompanha lá no Instagram já viu que ela já foi picada quando ela era menor um pouco. E aí eu falei, caramba, e agora, né? Esperei um pouquinho pra ver, porque a Pandora já é maiorzinha, né, e tal. Só que ela vomitou um pouco e tava muito incomodada. Eu falei, sacanagem, vou levar no veterinário. Aí eu liguei pra Carita, lá da Clínica Conforto Animal. Ela sempre que atende as duas aqui em casa. E já avisei que era caso de mordida de abelha, né? Picada de abelha, mordida de abelha. Picada de abelha, e a Carita já foi lá, ela não tava lá na hora. Foi lá pra poder atender. Então, aí a Carita já deu a vacina nela, uma injeção, né? Pra poder cortar o efeito. E deu um comprimidinho que eu vou dar hoje, metade pra ela hoje à noite, metade amanhã de manhã. Dessa vez foi menos, sabe? Porque acho que também porque ela é maior, né? E aí eu acho que foi, assim, quando ela era pequenininha, era muito veneno pra ela, né? Então agora ela tá maiorzinha, foi um pouco melhor, assim, melhor, né? Mas ai, gente, correria. Eu te subi com ela a pé. Loucura. Ela até ganhou um enfeitinho de pescoço. Pra ver se eu consigo pôr a foto que eu consegui tirar. Ela tava com a coleirinha ainda, deitadinha. Eu tava falando com a minha mãe. Mas olha aqui, a Xena já arrancou e já destruiu. Ai, tava tão fofo nela, mas a Xena já destruiu. É só pra tirar foto, entendeu? Não dá pra deixar com elas. Esse é pra Xena.
Mas a Pandora ainda tem um colarzinho que a Carita também deu pra ela, de pérolazinhas rosas, sabe? Aí eu vou botar nela para as duas tirarem foto, porque só para tirar foto, porque senão depois não tem jeito. Já era. Bom, gente, é isso. Eu tô louca aqui, já fiz um monte de coisa, já arrumei a cozinha, já tô com roupa lavando, já fui ajeitando a casa quando eu cheguei com ela. E agora eu vou parar para editar o vídeo que vai sair hoje no canal. E vou terminar de gravar e editar o vídeo de amanhã. Amanhã não vou estar em casa durante o dia. Então já tenho que adiantar esse tipo de coisa. E é isso. Gente, vou fazer um bolo aqui. Eu não vou ensinar vocês porque a receita não é minha, tá? Mas eu vou deixar aqui no link para vocês a receita. É da Gisele Martins. Vocês devem conhecer, né? A Nutri. Então, eu acabei de achar, não tô sem nenhum ovo. Nenhum. Normalmente a minha mãe compra, sabe? Aquele 30 ovos, R$ 10. Então, minha mãe compra. E quando eu preciso de ovo, aí ela compra duas placas. Nossa, o som tá aparecendo? Quando eu preciso de ovo, ela compra duas placas e divide comigo. Porque 30 pra mim é muito. Eu não uso 30 assim. Tipo, demora pra eu usar, né? Então, ela divide comigo. Dessa vez eu esqueci de pedir pra ela. E acabou meu ovo. E aí, essa receita não vai ovo, nem leite. Leite eu tenho, mas não vai. Então eu vou fazer, eu vou deixar a receita aqui embaixo. Só vou mostrar aí pra vocês, vou fazer. Porque até ela falou que põe na lancheira e tudo, então eu posso mandar pro meu esposo pro serviço amanhã. E amanhã, como eu não vou passar o dia em casa, eu posso levar um pedaço também pra eu lanchar. Então eu vou fazer o bolo aqui agora. E é isso. Bolo de banana. Eu tinha uma receita, gente, muito boa. Duas. Uma que ficava com a banana em cima, bem gostosa. E uma outra que você batia a banana no meio do bolo. Mas eu perdi essa receita. Não sei onde tá. Enfim. Olha só como o bolo ficou bonito. Ele quebrou na hora que eu tirei, ó. Ele quebrou aqui. Mas eu apertei um pouquinho, tá bonitinho de novo, ó. Não comi ainda, porque na hora da janta vou jantar. Aí quando eu comer, eu mostro pra vocês ele e falo o que que eu achei. Mas bonito tá, hein? Cresceu bem, deu um tamanho de bolo ótimo pra mim e pro meu esposo aqui em casa. Tô fazendo o primeiro uso da máquina. Eu já untei, limpei, untei, fiz tudo conforme, né, tava pedindo. Essa é a receita completa de banana, fica bem gostosa a receita deles. Deu 12, a gente já comeu dois, mas deram 12 no total a receita completa.